No início a gente procurou muito por uma sala que fosse muito arejada, porque dentro de toda a estrutura hospitalar, em geral, as janelas eram muito altas e aí as pessoas não podiam olhar para fora. Então a iluminação se dava, mas não havia essa possibilidade de se ver o que havia fora. E me amarrava, me deixava amarrada, judiada. Daí ele vinha e fazia uma combinação, eu tava gritando de dor. Manicômio pior é aquele que está dentro de cada pessoa. É o tratamento que os profissionais, que os trabalhadores investem, aplicam em nas pessoas que estão sob seu cuidado. De louco, e eu disse, eu não sou louco não, eu estou ali fazendo tratamento.